Bem-vindos ao palco principal. Bem-vindos ao palco principal. No palco principal, anunciar o segundo álbum, no historial, conceito original, mensagem tutorial. Sei que pensa na rádio, somos a coragem industrial, hip hop do real, nesta era digital. A tirar Portugal do sofá para o habitat teatral. Se a visão come, a fome é mental. Imagina então um álbum música nutrimental, algo experimental, algo mais hardcore. Base instrumental, vais pedir a encore. Fase ornamental, o skills hardcore. Não parar é fundamental, só ganha quem corre. Sabemos de cor expor o nosso projeto. Sem polémica, a técnica é ao vivo em direto. Lá do flash exato, a preparar o concerto. Guardem os mics, os animais do palco estão por perto. Vai entrar no segundo round. O que lá dupla vai entrar no segundo round. O que lá dupla vai entrar no segundo round. Com o background da apresentação sem fraude. Nós não passamos de uma fase onde só pita aplaude. E quem aplaude mais, nunca é demais. Agradecer aos que dizem vocês são demais. Enquanto julgarem CDs como capas de jornais, eu recordo que os meus versos em palcos principais, em cima do palco, metro e meio, sem sal.